Olá, começando mais um vídeo aqui e eu quero ver todo mundo que se inscrevendo no canal e compartilhando, gente. Compartilha no WhatsApp que é muito importante. Tô começando esse vídeo aqui, ó, tô no meu quarto, vou me arrumar que agora eu vou gravar um vídeo para o YouTube. Tô me preparando e vou falando e vou me maquiando, vamos ver o que vai dar. Eu vou começar falando esse vídeo sobre essa semana que vai ter um vídeo sobre marmitas. A semana inteira eu vou postar vídeo mostrando sobre marmitas. E o que eu vou fazer? Eu vou mostrar todas as receitinhas que eu vou fazer de marmita para minha semana. E eu já vou mostrar uma aqui nesse vídeo. Eu vou começar aqui me arrumando e vou fazer uma receitinha aqui rapidinho. Como essa é mais rapidinha, eu vou conversando por que tá sem vídeo no canal. Muitas pessoas que me acompanham lá no Instagram sabe por que eu tava desanimada de fazer vídeo. Mas lá no Instagram tem vídeo, receitinha toda semana. Toda semana eu mostro uma coisa nova, então vai lá me seguir quem sente falta de ver vídeos aqui no YouTube. E aí essa semana vai ser de marmita. Eu vou fazer várias receitas pra pôr na marmita, que eu vou fazer as marmitinhas para a semana. Então vai ter bastante coisa. E no final desse vídeo, gente, o que eu vou colocar? Eu vou colocar o restante da festa junina. Por quê, gente? O que aconteceu? A festa junina fez um frio, gente. Fez um frio. Um frio danado. Eu não consegui fazer nada. Só gravei alguns pedacinhos. A gente acende na fogueira. O Biratã acende na churrasqueira. Mas, gente, não consegui montar nada porque estava muito frio. Muito frio. E aí eu vou pôr no final aqui pra vocês verem. E agora eu tô me maquiando pra gravar. E ó, eu tô usando esse primer que é da L'Oreal, que é muito bom. Vocês sempre quiseram ver. E se vocês quiserem mais dicas, eu dou pra vocês. E vou passar essa base, que é de uma blogueira que chama Mari Maria. Gente, eu nunca vi um vídeo sequer dela, mas eu gostei da base dela que eu peguei na loja. E eu passo bem levinha essa maquiagem. Porque pra gravar, a câmera não fica tão brilhante. Ela fica opaca, mais sequinha. Olha só a diferença já deu. Mas só de eu ter colocado o primer, olha só como ficou brilhante a minha pele. Bonita, viçosa. E eu faço uma maquiagem simples. Eu nem selo com pó, eu só venho aqui com o meu pincel e faço assim, ó. Esse pincel já foi passado no pó e tá ótimo. Eu passo um batom. Hoje é maquiagem simples. Eu vou usar essa paletinha que eu tenho da Naked, que são cores marrons, ó. Que bonito. Vou passar essa cor aqui. Inteira na pálpebra. Ó. Bem discreto. Só pra dar uma corzinha. Bem discreto. Vou passar o meu batom. Olha que maquiaginha rápida, gente. Ó, esse batom, ó. Que batom bonito. É da Revlon. Essa cor aqui. É a cor... Gente, sabe que não tá marcado? Não tá. Não tá marcado. Mas é lindo esse batom. Batomzinho passado. Vou passar essa máscara de cílios da Avon, que chama XXL Crush, que é muito bom, gente, as máscaras de cílios da Avon. E eu tô me maquiando, gente, pela câmera. E agora eu vou arrumar meu cabelo. Cabelinho arrumado. Coloquei um brinquinho, gente. Olha esse brinquinho. Que lindo. Ah, e esqueci de uma coisa. Faltou o blush, gente. Esse blush é um blush baratinho, que eu comprei nessas lojas do Brás. Eu comprei em São Paulo. Tava passando, acho que tava baratinho, mas é um muito bom. Olha que bonito que fica. Ele é essa cor, não sei ver se tem o número da cor, não tem. Mas ele é da marca Playboy. Ó, baratinho. E ó,
como não fica bonito. E bora começar a nossa primeira receita da nossa marmita. Uma receita fácil, deliciosa e que usa poucos ingredientes. Eu tenho aqui queijo parmesão, manjericão, molho de tomate e uma berinjela. E tudo isso vai ser necessário para a gente fazer nossa berinjela de forno, que vai ficar divina. Eu vou começar. Eu já higienizei nossa berinjela. Vou tirar esse pedacinho e vou cortar ela em fatias. Uma berinjela, gente, desse tamanho grande, rende uma porção para 2 pessoas. Minhas berinjelas cortadas, eu vou agora grelhar todas e temperar. Eu vou colocar numa frigideira um fio de azeite, mas você pode usar óleo vegetal tradicional, óleo de soja, ou pode usar manteiga. E vou colocar, ó, todas as minhas fatias para grelhar. E nisso eu vou jogar sal, fazer elas igual fosse um bife, gente. Sal, e vou colocar pimenta. Isso daqui, o meu, é um mix de pimentas. Tem pimenta branca, pimenta rosa, pimenta preta e pimenta caiena. Quando tiver dourado, a gente vira do outro lado e tempera da mesma forma. E agora a gente vai para a montagem do nosso prato. Vamos colocar nossa berinjela em camadas para ir pro forno. E agora eu vou levar pro forno essa maravilha. Vou deixar por 180 graus por 20 minutos ou até que o nosso queijo derreta e fique maravilhoso. Gente, ficou pronta a nossa berinjela. Olha que coisa mais linda e gostosa. Só que uma pena, gente, que bem a parte que eu fiz a montagem certinha, a câmera não gravou. E eu vou explicar aqui pra vocês, ó, dá pra ver. Eu coloquei uma fatia daquela que a gente assou, coloquei o tomate, coloquei queijo, coloquei mais outra fatia, tomate, igual fosse montar uma lasanha, e coloquei no forno pra assar. E tá pronto o nosso almoço de hoje. Olha que coisa linda. Eu coloquei um manjericão em cima. Isso aqui é uma omeletinha para acompanhar. Olha que almoço delicioso. E essa berinjela é um dos primeiros acompanhamentos da nossa marmita. E agora, o que eu vou deixar aqui no ar? O início da nossa festa junina, o que eu consegui gravar. Espero que vocês tenham gostado da receita. E amanhã tem outra receitinha pra gente montar a nossa marmita. Gente, olha que lindo, o Biratã acabou de acender a fogueira.
perfeita. E agora ele tá aqui, ó. Agora eu vou acender outra. Agora ele vai acender as churrasqueiras. Aqui nessa aqui, que é de abafo, vai acender para assar legumes, batata doce e milho. E ali vamos assar uns filezinhos. Acabei de pôr as bandeirinhas, mas, gente, aqui tá um frio hoje. E ali tá, ó, a fogueira. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal e não esqueça de compartilhar e ir lá no meu Instagram. E um beijo no coração.